Você vai chegar agora, você não vai falar nada. Porque você saiu assim, não falou nada. Aí eu fico aqui que nem um trouxa, te esperando. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom, gente, tô começando esse vlog sozinha, porque não sei se vocês lembram, mas um tempinho atrás, um mêsinho atrás, o Jefferson fez me ignorando a namorada comigo, eu chorei muito, porque eu me doí. Como vocês podem ver pela minha cara aqui, ó, de acabado, eu acabei de acordar literalmente, não tô raciocinando muito bem, e meu cabelo tá muito lavei ontem. E, enfim, gente, eu já acordei e Jefferson ainda está dormindo, ele tá dormindo, então essa é a minha única oportunidade que eu tenho de enganar ele, de pegar no pé dele. Então hoje eu vou ignorar o Jeff. Sim, a gente não acha que eu vou conseguir, né? Mas vamos ver. Eu vou ignorar ele, vou fazer um impossível, mega do impossível e além. E se você é novo, seja bem-vindo, se inscreve no canal, deixa o like, comenta, compartilha. E eu tenho certeza que esse vídeo vai ser bem legal. O Jeff, ele é um tipo de pessoa que ele gosta muito de atenção. Ele é igual eu. Porém, qualquer coisinha ele fica com raiva. Então acho que ele é um pouquinho pior que eu, então vamos ver até onde isso vai. E também fique sabendo que tá tendo vídeo no canal todo dia, viu? Deixa o like pro YouTube saber que vocês estão gostando do vídeo. Então vamos lá, quando ele começar a acordar, eu boto pra gravar. Ignorando o namorado. Ele acabou de acordar. Tá bom. Ué, milagre, você acordou cedo. Acordou que horas? Hein? Hein? Acordou que horas? Dá um beijo. Dá um beijo. Só porque eu acabei de acordar? Amor, bom dia pelo menos, né? Bom dia pelo menos. Bom dia pelo menos. Tá bom, só porque eu acabei de acordar. Escova o dente. Cadê a carne? Agora é a boca tá cheirosa. Não, mesmo. Para, amor. Com isso? Isso não dói, não? Nossa, é doente, velho. Você acordou que horas? Hein? Você tem demência? Me responde! Amor. Vai preparar a carne. Ah, pra isso você fala. Bom dia, pelo menos, né? Eu vou fingir que tô gravando vídeo pro meu canal. Aí é melhor pra ele aceitar, beleza? Então, gente, tô fazendo um suquinho. Dou uma lutinha pra lavar, mas ignora. E tá fritando o bife. Vou deixar a câmera aqui pra vocês verem. O quê? Hein? Tá fazendo o quê? Gente, aprenda como como fritar um bife. Tá queimando já meu bife. O vídeo é só meu. Babaca. Será que tá lotado? Vai? Vai ou não vai?
difícil me responder, você falou. Você fez alguma coisa? Hein? Na hora que você que acordou, você tá com essa cara de bunda aí? É verdade. Viu? Quando te dou patada, você fica reclamando. Vamos lutar agora, porque daqui a pouco eu vou sair. Você nem fez o meu, não? Hein? Eu sei pra onde, ô? Ô, fala comigo, pelo amor de Deus, eu e... então... Copo tá aí? Tem copo aí, amor? De Deus, e foi. Gente, já tô pronta aqui. E vou de cabelo molhado mesmo, porque não tava pra ir seco, né? Não ia pra ver onde tão feio que tava. Já estou indo. Longe? Nossa. E quando chegar lá, eu gravo pra vocês. E, amor, você vai onde? E, amor? Onde você vai? Me fala. Você vai como? Sozinha? Se eu te falar onde você vai, não tem como te levar não, meu filho. Você vai sozinho. Fala comigo. Já então vai sozinho. Partiu. Gente, ele tá com muita raiva, sério. Você não tá entendendo, ele tá com muita raiva. Porque eu não gosto de ir sozinha, então ele tá estranhando, né? É pertinho aqui, já vou andar uns 5 minutinhos. E vamos lá, né? Não vou gravar porque eu tô meio que assaltada. Então vamos lá, né? Sol quente, caminhando, ando um pouquinho, né? Andar só um pouquinho. Eu não vou mostrar, né, gente? Porque eu tô meio que assaltada. E aí, deixa o like se você tá gostando do vídeo. Já comenta aí o que você tá achando. Se você não, já se inscreve no canal. E vamos lá. 2000 anos depois. Enquanto isso, eu tô aqui no salão hidratando meu cabelo de boa. E daí nada. Ele tá puto da vida. Gente, olha aí. Mas ela já tava fazendo criações desse jeito, acho que não vai ter nada. Não, isso daí não pega nada pra ela não. E outra ainda vão... Será que ele tá com raiva? Tá nada, só um pouquinho. Agora é assim. 2000 anos depois. Gente, acabei de chegar em casa. E meu cabelo tá brilhoso, olha que brilho. Enfim, né? Acabei de chegar do salão. Não mostrei pra vocês que eu fico com vergonha, mas enfim, vamos lá. Você vai chegar agora, você não vai falar nada. E eu, hein, amor? Onde você tava? Porque você saiu assim, não falou nada. Aí eu fiquei aqui que nem um trouxa, te esperando. Não vai me falar, não? Depois você não reclama, tá? Depois você não reclama. Bem, você ganhou. Está terminado. Prazer. Brincando comigo.
Com um gato com um rato. Não sabia. Você estava dormindo, não seria justo. Você conseguiu 4. Você tem nosso amigo Tony. Isso. Empatamos. Ainda não terminou. Ainda não. Bonita essa consideração que você tem por mim. Quase 11. O que foi? Vamos ter que fazer outra apresentação. Hein? Você viu a câmera? Hein? Posso falar uma coisa? Olha pra mim. Você lembra daquele dia que você fez me ignorando minha namorada? Você lembra? Que eu fiquei chorando porque você não me respondia, que... Meu Deus! O mundo acabou ali naquela hora pra mim, porque você não falava nem um oi. Amor, você saiu hoje e não me falou nada. Então hoje eu fui me ignorando meu namorado com você. Mas saí sem falar nada? Eu fui no salão, então lembra que eu falei que hoje tinha salão marcado? Por que você não me falou, pelo menos? Porque eu vi você ignorando meu namorado. É, pra pegar... Pra pegar pesado assim. Eu falei ontem pra você, amor, amanhã eu tô com o cabelo marcado. Você lembra não? Aí hoje chegou o dia, resolvi, vou pagar ignorando meu namorado. Oi. É bom, né? Sabia que é bom você fazer hora com a cara dos outros? Eu fiz hora com sua cara? Naquele dia você fez hora com a minha cara. Eu fiquei Mas eu igual... não saí sem falar nada. Mas eu te falei ontem, meu amor. Ontem. Hoje E é você hoje. não lembrou não por quê? Não Tem que importa. lembrar. Ah, tá. Eu vou sair. Não abriu a boca. Porque hoje é ignorando meu namorado, eu não podia falar nada com você. Te amo, dá um beijinho. Beijinho. Pô, você nem tem noção do quanto de raiva que eu tava. E você ficou com raiva por isso que eu te falei. Vou ficar com raiva pro povo. Não, você ver. ficou umas 3 horas fora de casa, meu filho. Eu tava no salão, meu amor. Tava cuidando dos meus cabelos, porque é muita praia, muita piscina, né, do final de semana lá no Rio. Aí tinha que cuidar do bebê. Homens, não lembro de nada, tá vendo? Eu falei com ele ontem que eu ia no salão hoje. Nem bateu na sua cabeça que eu ia no salão, você nem lembrou? Mesmo se você lembrasse, amor, você tem que me falar. Tem que te falar nada, não. Tem? Dá um beijo. Beijinho. Dá um beijinho. Te amo. Também. Consegui te ignorar ele 100%, ele ficou com muita raiva. Ai, gente, deixa muito like se vocês querem outro ignorando meu namorado. Eu acho que assim, eu nunca vi assim no canal que a namorada tá aí, não fala pra onde vai. E eu fiz isso mesmo pra ele ficar bem irritado. E eu fui no salão. E eu postei stories do salão, você não viu não? Eu no salão? Não. Você não viu meus stories? Nossa. É assim, né, querido? Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixa muito like. E, cara, eu acho que essa foi a primeira vez que eu deixei ele bem bolado mesmo, assim, com raiva. Porque ele sabe que eu não gosto de andar sozinha. Eu odeio. Nossa, eu cago de medo. E hoje botei a cara assim, falei, é hoje que não vou fazer nunca na minha vida. Aí hoje eu consegui fazer isso. E aí, se deixa muito like, porque eu tô aí na rua andando. Então, se você gostou desse vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, seja muito bem-vindo se você é novo. E meu Instagram tá bem aqui embaixo, segue lá, Caroline Oficial, e o dele é Jess Barbosa Oficial. Um beijo, até o próximo vídeo. Vídeo de segunda a sexta aqui no canal, hein? Não se esqueça. Beijo, fui! Não sei que eu errado. Essa foi a primeira, hein? Foi a primeirinha.